Olha esse mini ventilador portátil e umidificador de ar. Mantenha-se fresco e confortável em qualquer lugar. Compacto e leve, fácil de carregar em qualquer bolsa ou mochila. Função 2 em um ventilador potente e umidificador. Para refrescar e melhorar a qualidade do ar, 3 níveis de velocidade ajustando a intensidade do vento de acordo com sua necessidade, podendo colocar cubinhos de gelo e água gelada. Bateria recarregável, longa duração com carregamento via USB. Ideal para uso ao ar livre. Design elegante, disponível em diversas cores para combinar com o seu estilo. Não perca a oportunidade